Você não trabalha, não tem dinheiro, não tem nada. Você vai levar uma filha que vive na família bem sucedida, que nunca sofreu na vida, nunca sabia o que é comer bagia, vai começar a sofrer contigo. No seu bairro, na sua zona, onde você vive, não tem mesmo pessoas de teu nível.